Ó, tá carregando aqui a barrinha. Olha que delícia, fica só vendo. Eles estão andando fora da cerca com a viatura, né? Se eles estiverem na cerca também, eles estão errados. Pode se bagaçar. Mas eles vão morrer. Olha lá, um matou o outro. Acho que eles se atropelaram lá. Fiquei dinâmico. Eles também ficam dinâmicos, sei lá, vão perceber que eles tem já polícia. Tavam, eles já estavam dinâmicos. Não, ah, eles já ok. estavam dinâmicos. Avistei de longe, mano. Castelo parece um ratinho, mano. Quando olha o castelo no mapa assim, já imagina ele abaixadinho correndo com a MK200 apontada assim no rumo dos caras. Tô vendo aqui só ele se aproximando lá. Tô vendo o Hunter agora indo no sentido da cidade. Tô saindo de Hunter agora. Só que deve ser outra equipe. É o Hunter da Copa? Não sei se é da Copa, tá muito longe. Não é da Copa não, tá preto. Bom, mas minha missão aqui é uma só. A barrinha do jogo não sobe mais, cara. Tá travada. Aquela barrinha verde que tá lá em cima. Nossa, tô vendo a viatura, parece que estão brincando de roubar outra. Eita, profissão perigo essa. Profissão não, é operação perigo. Nossa, que campo aberto isso aqui, mano. Já tá muito próximo, castelo. Não pode entrar lá dentro, não. Não cheguei na safe, não. É safe ali, né? Vou dizer a vocês onde é que tá mais ou menos a VTR. VTR tá aqui, ó. Tô. A VTR tá aqui, deixa eu ver. Mais pra frente. Aí tá carregando a missão. Tá aqui nesse reiki. Três veículos blindados saindo de tela. Aquele Astra, percebe? Então, é BTR tá aqui, ó. Vou marcar agora. Três Hunters fortemente armados saindo de Astra, percebe? Ponto Foxtrot. Minha VTR tá ali, ó. Vou aproveitar que o resgate chegou, vou entrar na igrejinha aqui, mano. Tô na ilha, capitão. Nossa, mano, se eu conseguir resgatar essa VTR, é uma operação de alto risco. Cuidado que aí eles podem matar lá de dentro, viu? Tá.
peraí. Tô vendo a VTR. Castelo vai pra perto da VTR já. Vou ficar calado pra não atrapalhar a sua gravação. Tô vendo, entrou dentro do carro. Eu acho que foi o resgate que entrou dentro do carro. ...140 metros. Vou marcar o meu ponto de fuga. Cidade de Frini, meu ponto de fuga. Resgate foi embora. Acho que estão consertando a VTR. Tem um brincando de dar cavalo de pau, uma VTR normal, e o outro tá na minha VTR, capitão. Permissão pra alvejar os dois. Pode abater. Positivo. Vou me aproximar. Castelo é foda. Castelo, nós estamos a 4 km daí, eu já tô vendo a base. Eu vou escoltar pra você, viu? Você consegue ver ou... Consigo, uhum. Consigo, tô vendo, todos os dois. Não, calma. Tá, eu vou pairar aqui. Muita velocidade, peraí. É. QRX. Deixa só... Nossa, tá se aproximando um helicóptero. Escondi. Ufa. Se for eles de muito aí, você vai ser abatido. Helicóptero. Cuidado. Inimigo. Vixe, tá pausando, parece que... Parece que vai pousar na minha viatura. É, capitão, pode marcar de novo a viatura. Não aparece. Marcado, ponto dele. Tô vendo disparos, estão trocando tiro entre eles. Castelo conseguiu chegar perto da base dos caras, velho. Eles estão tudo na base pegando o Little Bird, Castelo. Tem 3 dentro da base com o Little Bird, vamos subir de Little Bird assim. Nosso coração tá mil. Primeira operação de risco desse porte. Eles voltando sentido Sargento Ramírez. Tô vendo a viatura na minha frente. Tem alguém dentro dela. Isso. Mata logo que tá. Outro carro, o outro carro tá pegando a bomba principal aí. Sim, sim. Nossa, velho. Conseguindo escoltar 2 QR. Vou precisar do apoio de vocês, hein? Vai ser agora. Nós estamos longe, Castelo. Nossa, vou esperar o águia deles. Vou esperar o águia deles.
decolar, hein? Vai ser agora, calma. Não, não mata o águia deles, mata a viatura, o águia não pode. Beleza, vou matar o águia e o... ele desceu da VTR. O águia não pode. O beleza. Na rua. Calma, tá... sim, sim, calma. Nossa, o águia tá pausando na viatura, e aí? Tá voltando pra VTR. Não atira no águia, atira em quem tá dentro da viatura, já era pra ter matado. E aí, você matando o cara que tá na viatura, na hora que os caras do águia oferecer, isso você mata os caras do águia. Tudo bem. Capitão, deixa lá pra oi. Se o senhor fosse sentir o mar, o divisor deles lá, naquelas montanhas do mar lá. Mas é perigoso eles verem a gente. Deixa ele iniciar o QRU lá, que a gente ajuda ele com o spot. E a gente vai lá pra cima, entendeu? Vai, Castelo, eu quero ver o chat, mano. Calma. Tô muito apreensivo, mano. Muito. Nossa, tô dentro do território inimigo, mano. Agora eu vou explotar a base. Estão subindo a torre. Estão subindo a torre de vigia, de controle. Um tá correndo. Eu acho que é bom você pegar a VTR e correr. Ah não, vai morrer se pegar a VTR. Corre. Ele pegou a VTR? Conseguiu pegar? Peguei. Corre. Nossa. Corre, Castela, que eu vou passar aí a 200 km. Olha aí, galera. Porra, operação de risco, mano. Que perigo, mano. Tô alegre. Bora de risco. Olha aí, galera. Consegui resgatar a viatura. Vou pro ponto de extração, hein? Nossa, nós vamos cair, mano. Nós vamos cair. Não. Tu viu isso? Tu viu isso? Eu tô gravando. Nossa, mano, esse helicóptero é muito pesado, velho. Capitão, tô entrando no ponto de... extração, ponto de extração. Vou prender a VTR. Positivo, vou fazer um pouso aí. Olha aí, missão cumprida, mano. Eu tava dentro da casa do inimigo, missão cumprida.
Vou pro ponto de estação. Acabamos de virar uma BTR aqui. Próximo da base WB aí. Dois meliantes foram pra vala. Mano, eu tô muito alegre, mano. Que operação foi essa? Muito boa, excelente, excelente. Mano, tô fazendo a. Formulando a mensagem é. Nossa. Tô fazendo a apreensão do veículo, hein? Olha aí, galera. Positivo, helicóptero no ponto de extração já. Positivo, tô fazendo a apreensão. Prendi a viatura. Olha aí, pessoal, o apoio do Águia aí, vieram me resgatar. Vamos embora. Pacote entregue. Operação cumprida aí, ó. Uhul! Nossa, velho, operação de risco, mano. Muito obrigado, galera. Você que assistiu aí, deixa seu like, se inscreve no canal, beleza? Compartilha aí. Falou. Até o próximo vídeo. Mano, foi top. Da piada.